senhores telespectadores, eu quero hoje falar-lhes de uma das figuras mais dominantes. Não há divergências sobre isso. De um dos maiores escritores que até hoje nasceram em Portugal. É um homem de há muito tempo, chamava-se Fernão Lopes. Ele escreveu no século XV, portanto, imaginem há que tempo isto foi, no século XV. E estou a dizer-lhes isto num lugar muito ligado à vida dele. Estou no Castelo de São Jorge, em Lisboa, e a torre que vem atrás de mim era a antiga Torre do Tombo. A Torre do Tombo era a torre que servia de arquivo aos documentos reais. As escrituras, as dádivas, os contratos, as obrigações, tudo estava ali arquivado. Bom, nessa altura não havia leis publicadas como agora. Eu, se quiser saber qual é o meu direito, naturalmente vou à lei. Nessa altura não era assim. Nessa altura o direito estava disperso em todos esses documentos, nesses precedentes abertos por esta ordenação, por aquele alvará, e tudo isso se guardava aqui. Portanto, quando uma pessoa tinha uma questão nos tribunais, tinha que vir aqui, àquela torre, tinha que falar com o guarda-mor ou com algum dos guardas da Torre do Tombo e pedir-lhe que lhe desse certidão, uma cópia autenticada, do documento onde estava o direito que ele dizia ter. Isto é para perceberem a importância que tinha nessa altura ser guarda da Torre do Tombo. Torre do Tombo porquê? Hoje para nós um tombo, olhem, um tombo é um trambolhão, é cair. Não, tombo não é nada disso. Hoje, nos livreiros dizem tomo, um tomo, é um livro. Ora bem, os reis tinham muitas propriedades, muitas, em todo o país. E isso tinha que estar escrito num livro, tinha que estar metido num tomo, e estar metido no tomo dizia-se estar tombado. Os livros que falavam da fazenda real, e dos contratos, e das obrigações, e das vendas, e dos negócios, isso eram os tombos. E tudo isso era precioso. Tudo isso estava guardado naquela torre. E o guarda daquela torre era um homem que se chamava Fernão Lopes. A mais antiga informação que eu tenho dele é um documento de 1418, em que ele já assina como guarda das escrituras da Torre do Tombo. É claro, quando se fala de alguém, devem dizer-se três coisas. Como se chamava, já sabemos que era Fernão Lopes. Onde nasceu, quando nasceu, e mais uma coisa, e o que fez. Devo dizer que onde nasceu, não se sabe. Quando nasceu, também se não sabe. Podem ter-se palpites, já muitos escritores dizem assim umas coisas muito vagas. Eu também tenho a minha ideia. Eu penso que ele não nasceu no campo, ele nasceu numa cidade. Penso que na cidade onde ele nasceu não era uma cidade do interior, era uma cidade marítima. Fernão Lopes presta muito mais atenção às coisas do mar que às coisas do campo. Por exemplo, os combates navais são descritos com muito mais pormenor que os combates terrestres. Em relação aos navios, diz as cargas, diz os tipos dos navios, diz quem eram os comandantes, todos os pormenores ligados à atividade comercial marítima lhe merecem uma grande importância. Em compensação, as coisas do campo, não. Ora, ele descreve uma guerra em que quem sofreu foram sobretudo os camponeses. Nessas guerras vinham grandes bandos de cavalaria, incendiavam os palheiros, as adegas, os celeiros, as aldeias, devastavam as vinhas, cortavam as oliveiras, roubavam tudo, levavam as ovelhas, levavam os camponeses como escravos. Era um terror. A guerra na Idade Média era realmente um terror para a gente dos campos alentejanos. Isso não impressionou o nosso Fernão Lopes. Não. Os sofrimentos do camponês não figuram neste livro.
Mas os sofrimentos do habitante de Lisboa, a fome que ele passa, os homens a esgravatar no chão para apanharem esses últimos bagos de trigo quando se faziam os carregamentos, a crónica está cheia do sofrimento do povo de Lisboa. Aliás, são das mais belas páginas deste livro. Portanto, acho que era um homem nascido numa cidade, talvez ligado, talvez os pais dele, ao comércio marítimo. O comércio marítimo foi muito importante em Portugal no século XIV e século XV. E quando? Quando nasceu? Bom, quando não há nenhum documento. Mas sabemos isto. Sabemos que ele, como já lhes disse, em 1418 já foi nomeado para o cargo de guarda da torre. E em 1419 ele já assinava escrivão dos livros del rei. Bom, portanto, era já um homem que tinha autoridade, tinha revelado talento, o rei tinha-o selecionado para escrever os seus próprios livros, os livros, enfim, da chancelaria. Calculo que teria pelo menos 30 anos. Isto faz com que ele nasça ali por volta de 1380, entre 1380 e 1390. Bom, há um outro fator. O Fernão Lopes teve um filho. Foi médico, formou-se em medicina, e era um médico, de certo modo, importante, visto que era o médico pessoal do infante Dom Fernando. Um infante, um filho do rei Dom João I e irmão do rei Dom Duarte. É o infante Santo. O infante Santo tinha como médico pessoal este filho do Fernão Lopes. Por sinal, ficou com ele na prisão, quando foi o desastre de Tânger, lá morreu. Ora bem, se ele era médico do Dom Fernando, do infante Dom Fernando em 1437, isso quer dizer que, enfim, deve ter nascido, teria pelo menos também uns 30 anos, e dá-o por nascido em 1407. Se ele nasceu em 1407, vamos tirar 20 anos para a idade do pai e lá vamos cair outra vez nos 1380, 1390. É, portanto, por essa altura que o nosso Fernão Lopes nasce. O que é importante, porque 1380, 1390 é exatamente o período que ele descreve com um vigor espantoso nas páginas deste livro. Ele descreve isto como se tivesse visto com os seus próprios olhos. Isso é impressionante. Isto resposta às duas primeiras questões. Onde nasceu e quando nasceu? E agora, o que é que ele fez? Olhem, assinado por ele, sem dúvida nenhuma, há a crónica do rei Dom Pedro, que é o nosso Dom Pedro I, há a crónica do rei Dom Fernando, é um belíssimo livro, é uma obra-prima de literatura já, e depois ao Dom Fernando, como sabem, sucede o de João I. E ele é o autor da primeira parte da crónica de Dom João I, é a que eu tenho na minha mão, e o autor da segunda parte da crónica de Dom João I, é a parte onde se escreve a Batalha de Aljubarrota, e em minha opinião, mas não é a opinião que vem nos livros, também é o autor da terceira parte da crónica de Dom João I, a parte de Ceuta. Só que essa terceira parte foi-lhe retirada e depois foi transformada, adaptada pelo sucessor dele, que era o Zurara, que lhe pôs o nome. Mas a vivência humana, o tumultuar de paixões, a brutalidade das cenas, a sinceridade dos sentimentos, de tudo aquilo, nunca podia ter sido escrito pelo Zurara, nunca. Quem quiser saber o que era o Zurara, olha, vá ler a crónica do Conde Dom Pedro, ou vá ler a crónica do Dom Duarte Menezes. Era assim que ele escrevia. Escrevia correto, escrevia direito, mas escrevia sem sentimentos. É uma prosa sem o sangue da paixão humana. E toda a terceira parte da crónica de Dom João I é uma obra-prima de restituição da vida, da paixão e do sangue ao tempo que passou.
falei nas obras de Fernão Lopes e, como repararam, nunca citei o nome deste livro, que é História de uma Revolução. É a primeira parte da crónica de Dom João I. Penso que Fernão Lopes imaginou a crónica do reinado como um tríptico. No tempo dele, são muito frequentes os quadros com três tábuas. Uma, duas, três. Um tríptico. A primeira é realmente a Revolução de Lisboa. De Lisboa e, é claro, de todo o país. A segunda é a Batalha. A Batalha de Aljubarrota, com tudo o que a precede e com tudo o que acontece depois. E a terceira é Ceuta. A Conquista de Ceuta. São essas três partes. Esta primeira parte refere-se à Revolução que aconteceu em Portugal entre os fins do ano de 1383 e o ano de 1385. A Revolução, como sabem, foi isto. Em outubro de 83 morreu o rei Dom Fernando. O rei Dom Fernando não tinha filhos varões, só tinha uma filha que era novinha, tinha uns 10 anitos, e tinham-na casado com o rei de Castela. Portanto, ela, Dona Beatriz, é que seria a rainha de Portugal. Bom, mas como calculam, o povo não achou bem. Então agora, a rainha de Portugal está casada com o rei de Castela. Bom, aí se vem o rei de Castela e diz que isto é tudo dele, isso é fatal. Então, os povos não aceitaram essa rainha. Revoltaram-se e aparece a chefiá-los a figura do mestre da Ordem Militar de Avis, o mestre de Avis, que era filho do rei Dom Pedro, embora filho bastardo, é filho do rei Dom Pedro. O povo de Lisboa levanta-se, aclama o mestre como regidor e defensor do reino, os castelhanos avançam, cercam Lisboa, toda esta região passou nesse ano de 1384, grandes privações, mas vem a peste, eles são obrigados a levantar o cerco e o povo aclama o mestre Davis e fala o rei. É essa revolução que é contada neste livro. Ele foi escrito, penso eu, por volta de 1450. O português era outro, as palavras eram diferentes. A grafia das palavras era diferente, a sintaxe era completamente diferente. Para uma pessoa que não tenha feito um curso de filologia, isto hoje é quase estrangeiro. Uma pessoa não lê isto. Bom, eu achei que era preciso publicar a crónica por palavras de agora. E mais, quando se publica um texto antigo, não basta dizer o que é que o autor disse. É indispensável explicar o que ele queria dizer, porque as palavras eram outras e, portanto, é preciso, depois de cada frase, pôr isto quer dizer o seguinte, em palavras dois, porque realmente as pessoas querem ler os clássicos, querem ler as crónicas. O que elas não estão é ao alcance do público. Como lhes disse, o povo não concordava de maneira nenhuma com a aclamação daquela rainha, porque isso punha evidentemente em perigo a independência portuguesa. Bom, mas havia outras razões muito fortes. Estava-se nesta altura na Guerra dos 100 Anos. A Europa estava dividida entre apoiar ou a causa francesa, a causa continental, ou a causa dos ingleses. Portugal tinha começado por alinhar com a Inglaterra, mas depois acabou por alinhar com a França. A França era aliada da Espanha e, claro, que se nós estivéssemos contra a França, corríamos o risco da invasão espanhola. Por isso, os políticos portugueses, e em especial um político muito esperto, muito astuto, o conde João Fernandes, o Dom Fernando foi o conde de Ourém. Os outros hidalgos não acharam bem. Então vê lá agora aquele galego lá, porque é esperto, fazem-no conde. A verdade é que ele era um diplomata hábil e levou Portugal a alinhar
não pela Inglaterra, mas agora com a Espanha. E esse Conde de Orém passou à história com o nome de Conde Andeiro, porque ele era de uma terra na Galiza, terra chamada Andeiro, uma vila, e portanto era João Fernandes de Andeiro. Bom, mas a verdade é que nunca ninguém chamou o Conde de Orém. Chamaram-lhe sempre o Conde Andeiro, o que é já só por si um sinal de desconsideração e desprezo. O Conde Andeiro. Eles achavam que ele não tinha nada que ser Conde de Orém. Todos os grandes comerciantes de Lisboa, que achavam que era preferível a aliança inglesa, e essa aliança era preferível para quem trazia navios no mar, para os comerciantes de alto trato, para as pessoas que exportavam o nosso vinho, o nosso azeite, a exportação era muito importante nessa altura, são desses produtos agrícolas, além da cera, do mel, da cortiça, o sal também era muito importante, todos esses comerciantes achavam preferível que nos encostássemos à Inglaterra. Para isso, era preciso matar o tal Conde João Fernandes Andeiro. E resolvem matar o Andeiro. Quem é que o vai matar? Difícil, acabaram por incumbir dessa missão o mestre de Avis, que era filho, realmente filho bastardo, do rei Dom Pedro, e encontraram uma justificação. Disseram que o Andeiro era amante da rainha. Bem, eu não sei se era, se não era, mas também lhes digo que naquela altura uma coisa dessas não era assim razão para matar ninguém. Os costumes eram muito diferentes. Não era por isso que eles iam matar o Andeiro. Bom, mas a verdade é que incumbiram o mestre Davis. O mestre Davis vai ali ao Paço, é o Paço do Limoeiro. Durante muito tempo foi ali uma cadeia e hoje é um centro de estudos judiciários. Entra o mestre para matar o conde. Mas reparem, então como é que se entra assim num palácio para matar um homem que é, de certo modo, era o mais importante ministro da rainha, era o valido, era o todo poderoso conde Andeiro. Bom, ele arranjou um estratagema. Um estratagema engraçado foi este. Mandou que exatamente à hora em que ele ia matar o conde, um jovem escudeiro corria à cidade a cavalo, bradando: acudam, acudam ao Paço, que estão a matar o mestre, estão a matar o mestre que é filho del rei Dom Pedro. Bom, realmente um jovem cavaleiro corre aqueles bairros da Alfama à volta, acudam ao Paço, acudam ao Paço. E quando o Paço estava cercado de gente, o mestre lá pôde matar o Andeiro. A multidão estava já a juntar lenha nas portas: vamos queimar esta gente toda, vamos queimar isto, já que mataram o nosso mestre, vamos queimar o Paço. Quando o mestre aparece lá à janela e diz: aquietai-vos, amigos, vivo e são sou, graças a Deus. Bom, toda aquela gente fica entusiasmadíssima. Ainda lhe perguntaram: se matastes o conde, porque não matastes também a leivosa? Se ele tinha morto o amante, porque é que não matou também a amante? Bom, mas trouxeram-no, pegavam-lhe nas rédeas da cavalgadura e traziam-no como se ele fosse um deus, e já havia quem dissesse: peguemos neste homem e alcemo-lo por rei. Fernão Lopes faz muita questão de mostrar que é neste equívoco de um falso herói. Quem entra no Paço e, a coberto de uma ameaça da multidão, vai matar um governante, não pratica nenhum ato de heroísmo. Mas é a coberto deste interesse que o mestre Davis aparece aos olhos do povo ingênuo como o homem capaz de salvar Portugal. Claro, toda a multidão fica inquieta, revoltada, e é aí que há páginas que ainda hoje são de uma leitura emocionante. Por exemplo, olhem, por exemplo, a morte do bispo. O bispo de Lisboa estava dentro da Sé, e quando o povo ia a correr, a acudir ao Paço para não matarem o mestre, disseram na Sé: toquem esses sinos, os sinos das torres da Sé, toquem a rabate, toquem para chamar toda a gente aqui. O bispo, que estava muito bem informado,
sabia que nada daquilo era verdade, sabia que ninguém queria matar o mestre, não deixou tocar os sinos a rebate. Não tocou, não quis contribuir para o levantamento e aquele pânico geral que estava a apoderar da cidade. Bom, quando o povo voltou lá do Limoeiro, passa na Sé e diz, ele não tocou o sino. Isto quer dizer que ele também estava para matar o mestre. Então, entram na Sé e querem matar o bispo. O bispo, que estava perfeitamente inocente, é evidente, fugiu por aquela escadinha de caracol, fugiu e foi lá para cima, para o alto da torre. Foi ele e mais três ou quatro pessoas que o acompanhavam. Bom, fugiam-se lá em cima e lá em cima é impossível chegar, porque eles podiam se defender. Bom, então a multidão cerca aquilo e ameaça os que estão lá em cima com o bispo. Ou vocês deitam o bispo cá para baixo, ou nós vamos lá acima e matamos-los a todos. Bom, estão lá, por exemplo, está lá os representantes da cidade de Lisboa, que sabem perfeitamente que o bispo está inocente. Mas a verdade é que ou eles cumprem a exigência da multidão alvoroçada, ou eles pagam com a própria vida. Bom, então realmente atiram com o bispo da torre cá para baixo. A multidão pega no corpo, certamente já morto, levam-no por essas ruas, entre insultos e chufas e golpes, até que, quando chegou ao Rocio, o cadáver já ia quase desfeito, e aí os cães acabaram de o comer. São uma série de cenas como esta que preenchem essa crónica extraordinária. A morte do Andeiro é o primeiro episódio de uma revolução que vai ter realmente para Portugal consequências definitivas. Tão definitivas que o próprio Fernão Lopes diz que a revolução representou para nós uma nova época do mundo. Ele tem um capítulo que é a sétima idade do mundo. Bom, isto de sétima idade tem que explicar que para os historiadores bíblicos o mundo nessa altura estava na sexta idade. A primeira começa com o Adão e vai até ao Noé, quando Noé se salva do dilúvio. A segunda é do Noé ao patriarca Abraão. A terceira é do patriarca Abraão ao rei David. A quarta do rei David ao cativeiro dos judeus em Babilónia. A quinta do cativeiro de Babilónia ao nascimento de Cristo. E a sexta era a época de Cristo em que Fernão Lopes escrevia. Bom, eu acho que se ele escrevesse hoje, tinha que dizer que essa sexta idade do mundo cristão, acabou com as cruzadas, começou nessa altura uma sétima idade, e a sétima acabou com a Revolução Francesa, e é da Revolução Francesa a oitava, acabou com a chegada do homem à Lua, que marca a era tecnológica. Portanto, estamos nós a acabar agora a nona idade do mundo. A verdade é que Fernão Lopes revela uma lucidez, uma penetração na interpretação dos acontecimentos que faz dele, ainda hoje, um modelo de historiadores.